da pedagógica? Como é que a gente constrói uma prática pedagógica? A gente não sabia como ia fazer. Então, o que, que os professores começaram a fazer? Começaram a fazer tarefas pontuais. Primeiro porque o professor de quinta ou oitava, também, quando ele assume, ele deixa a área dele e vira polivalente. Os três que assumiram, os três quintas séries, viraram polivalente. O que, que significa isso? Eles tinham que dar aula de tudo. Então, tinha uma professora de história, uma professora de geografia, e uma professora de história, geografia e ciências. Esses três professores tinham que ensinar tudo para que eles tenham português, matemática, geografia, história, ciência. Bom, isso criava para eles um desconforto enorme. Então começaram a fazer as atividades lá, só que eles iam descobrindo que as atividades que eles punham eram muito menores do que a possibilidade das crianças. As crianças acabavam muito antes. E eles, professores, não davam conta de fazer todas as de propor atividade. Bom, os livros didáticos, vocês podem imaginar que estavam na prateleira, a gente não sabia como usar. Porque o livro didático, de certa forma, pressupõe um professor e a gente a aula, né, organizando os grupos, enfim, como é que a gente usa esse livro didático? Então, eram todas as lições que a gente usava. Então, tinha eles começaram a fazer assim, bom, o menino acabou a tarefa naquele dia e precisamos trabalhar outra e não tem nada para ele fazer, o professor pegava um ponto lá do livro e falava, ó, agora você vai fazer isso. Aí o menino ia fazendo, falava assim, ah, agora eu vou levar para casa o livro para continuar. O professor falava, não vai levar não, você só vai fazer aqui. Porque se o menino levasse para casa e fizesse em casa, no dia seguinte não tinha o que fazer. Então, assim, porque a verdade, gente, é que o professor trabalha para caramba. Daí não tinha tempo para... Tipo, dois professores desse grupo eram professores que trabalhavam em dois turnos. Enfim, a produção de material tinha que ser intensa e a gente não sabia nada disso. E a gente pedia ajuda, a gente ia fazendo o jeito que dava e convivendo com todas aquelas angústias e com os pais angustiados também. E assim, uma coisa muito marcante foi que a angústia do quinto ano era uma, mas era uma angústia possível. A angústia do primeiro ano era o caos. Porque os pais, quando a gente pensava que era mais fácil trabalhar com os pais dos pequenos, era muito mais difícil. Porque os pais do primeiro ano têm uma expectativa na escola que é imensa. É gigante. E aí essa expectativa ficava todinha no projeto, né? E na forma que ele aprendeu. Então, o pai imaginar que as crianças podiam aprender de outro jeito, não conseguia imaginar que a escola podia ser de outro jeito. E aí era um caos. Reunião com os pais do primeiro ano, a gente tinha que fazer quase toda semana para acalmá-los, porque a tensão era muito grande. Bom, enfim, agora eu posso mostrar o que é o projeto agora, não sei. Já botei bastante, mas agora a gente volta no começo. Só um pouquinho assim, né? Tá demorando. Bom, gente, a gente teve que virar. Quando eu estava acabando o governo da Marta, que a gente viu que a coisa ia inverter toda, os pais fizeram uma reunião e criaram uma ONG que chama-se Educação Cidadã, que não era para ter dinheiro nenhum, que não tem um tostão, furado. Todo mundo que faz parte não colabora com nada, mas a ideia era um grupo de pessoas que pudesse cuidar do projeto. Porque a gente não sabia o que ia acontecer, né? Foi no último ano da Marta que o projeto se fez, né? Então, no outro ano a gente não tinha ideia do que tinha acontecido. Vocês fizeram o ano de 2002 como... 2003. É porque falava, tinha toda uma leitura, mas aqui não está tendo som, né? Então, tinha uma parte que tem uma música também, acho que eu vou ter que cantar. Enfim, eu podia andar mais rápido. Não, é legal porque eu acho que é bom ver as imagens um pouquinho, né, da escola. Bom, enfim, a... Não, a gente não conseguiu puxar. É um texto de uma aluna da escola. É, tipo, mas acho que é bom ler, né? Quem quer que
alguém pode ler para todo mundo? Para pensar num projeto que possa
abarcar essas três áreas do conhecimento. Então, a ideia de pensar esses conteúdos e na atuação das crianças e nossa enquanto educador de uma forma muito mais ampla. Depois, construir a autonomia moral e intelectual dos estudantes. Então, entender... eu acho que isso é para todo mundo, sabe? Como é que a gente é nesse coletivo? Como que a gente atua nesse espaço coletivo e, ao mesmo tempo, como é que a gente aprende nesse espaço? Qual a responsabilidade? Enfim. Então, a gente, depois, garantir os direitos. Essa era a nossa bandeira principal e que a gente achava que convencia um pouco todo mundo. Que era educação de qualidade com período completo de aula. Falar isso em uma cidade como São Paulo parece brincadeira, né? Eu acho que parece. Porque, assim, como que as crianças vêm para a escola e não têm um período completo de aula? Né? Bom, incentivo.